Então, bom um dia tarde noite, pessoal do 2G do Alberto Salotti. Como eu estava dizendo, eu estou atrasado na aula, 10 minutos. Aulas Problemas técnicos na aula anterior. Não consegui fazer direito algumas coisas que eu queria fazer aqui. Deu tudo errado. Arrumei, funcionou, mas eu atrasei. Acho que não tem problema. 10 minutinhos, uma aula que ninguém vê. Então, uma aula de 50 minutos aqui, a gente terminando o cronômetro que a gente para. E vive a vida! Né? ou não na verdade tem mais outras duas metades vou explicar algumas coisas novas para vocês informações que eu descobri eu tô falando isso para todas as aulas quem é louco de ver isso no YouTube vai ouvir isso várias vezes mas é aula não, não é vídeo do YouTube isso aqui isso aqui é para os alunos os alunos eles mesmos não estando aqui na teoria eu tenho que dar aula para eles tem isso né vocês são secundários jovens que acabam vendo isso por tabela então, jovens por tabela, grato por ver, mas eu vou repetir. Então, é o seguinte, ó. É, será que alguém vê? Não sei também se vê, ninguém fala nada. Mas, enfim, é... primeiramente, começamos o segundo bimestre. Segundo bimestre, onde no primeiro bimestre, nas orientações de estudo do Salote, exatamente zero pessoas, zero vezes, em zero aulas, tiveram presença. Foi falta coletiva, a rodo para todo mundo, o bimestre inteiro. Teve um outro, teve um segundo de visualização, clicou no vídeo e caiu fora. Nem ouviu o oi. Porque oi demora mais de um segundo. Então. Coisas bem assim. Ah, que coisa estranha, que será que é isso? Ah, cliquei. Ah, não tô à vontade, não, essa porra, não. Vou largar a, moça, a merda. Tô afim não. Cai fora. Então, qual a lógica desse negócio? Eu não sei se vocês vão ver esse vídeo aqui, já que tá no segundo bimestre, e a água vai bater na bunda agora. que a água vai bater na bunda? Porque vocês podem. Devido a faltas. Não é nem NICOM mais. NICOM é não comparecimento. Agora você vai ser considerado aluno de abandono. que é aluno de abandono? É quando você não vai na escola. Ou não vê as aulas. Abandono. Abandono escolar perde a vaga. É a mesma coisa que NICOM, só que eu não sei qual a diferença. Na verdade é praticamente a mesma coisa. NICOM é não comparecimento. Abandono é abandono. Eu não sei qual a diferença mesmo. Se tem alguma diferença burocrática. Não sei. Mas eu sei que isso de não ver as aulas dá Problema. E como vocês não viram, as aulas de orientação de estudos durante o semestre inteiro e eu dei falta. Eu não sei se o sistema vai computar falta, não sei se a escola vai preservar as faltas, passar por cima, se o sistema vai ou não, eu não sei, eu não tenho a mínima ideia. Está totalmente acima de mim. A única coisa que eu sei é que eu estou dando aula. Tá? A única coisa que eu sei é que eu estou cumprindo meta aqui. Eu já expliquei isso em outras salas, vou explicar por cima de novo. Eu descobri hoje, numa reunião do TPC. Na verdade, a reunião era de conselho, mas eu estava na mesma sala fazendo minha reunião até PC. Eu ouvi enquanto estava na sala. E eles pretendem exonerar professores que não estão dando as aulas, não estão gravando as aulas, por falta nas aulas. Em vez de pagar, você perde o salário, devolve o salário. E além de devolver o salário, se você tiver uma falta, quantidade de faltas ali que, que corresponda ao seu limite, no caso o seis faltas, se você tiver seis aulas não dadas, não, seis dias faltados, seis dias faltados. E seis dias faltados é quando você não perde uma aula em um dia. Complicado, é o seguinte, ó, cada aula é uma bolinha, era uma bolinha. Quando você tinha, sei lá, umas sete bolinhas, você perdia o dia. Hoje em dia, não, uma bolinha não existe mais. Hoje em dia, você perdeu uma aula, seja a primeira ou a última aula, você perdeu o dia inteiro. O dia inteiro, o que você faz quando você perde o dia inteiro? Ou você justifica. Tem duas faltas justificadas, três faltas justificadas, uma injustificada e duas faltas médicas. Dá cerca de seis faltas no contrato inteiro de um O. Quanto dura o contrato de um O? De um professor contratado O. Antigamente, três anos. Hoje em dia, um ano. Então, você roda num ano, tem que renovar o contrato no ano seguinte. Porque eles não fazem mais contrato em três anos. Você é um trabalho precarizado. Você é bem assim, tipo assim, uber na educação mais ou menos essa lógica. Você contrata para fazer um serviço pontual. É, e não tem benefício, não tem nada. Assim, não tem progresso de carreira, não tem, sim, nem a aposentadoria tem direito, porque metade do salário ou parte do salário vai ser bonificação e não vai ser salário mesmo. E bonificação não cai na aposentadoria. Entre outras coisas que fizeram mudar a carreira, tá um inferno em vida. Entretanto, se o professor não der aula, leva falta. Não leva falta, leva seis faltas, faltas no ano inteiro. Tem direito a seis faltas no ano inteiro, ou seja, uma semana de falta. Mais ou menos isso, uma, um pouco menos na verdade. É, exonera. Exonera perde todas as aulas, perde o salário, perde o contrato. E como a aula online, que é a aula de extensão, são aulas. Se você não tiver equipamentos, acabar a energia, dar um bug, queimar o computador, você fica sem poder dar aula, implica que você faltou. Não porque você não queria faltar, mas porque deu pepino. Então você é exonerado por problemas técnicos. Deve ter algum tipo de possibilidade de discussão ou debate sobre isso, eu não tenho certeza. Mas é ridículo. Tem vezes aqui que eu estava dando aula e acabou a energia. Se eu não voltar a energia, eu não dei aula. E tem vezes que não dá para dar essa aula depois. Gravar de novo no mesmo dia. Porque você tem inúmeras coisas para fazer. E a aula não aconteceu. Se a aula não aconteceu, você não viu a aula. Se você não viu a aula e eu não dei a aula... Eu não estava presente no dia, mesmo estando presente no dia. Então eu ganho falta. Falta o dia inteiro. Eu posso ter uma queda de energia de 45 minutos e eu não dei a aula, por algum motivo, eu tinha outras coisas para fazer porque já não era mais a hora da aula. Eu exonerei por uma falta é, de uma mão... panitécnica. Panitécnica pode me exonerar. Então, tem umas idiotices, idiotices assim que tem a ver com essa nova rotina. Como eu já falei várias vezes, vocês para se prevenirem, para não levarem falta e não serem prejudicados, incluindo serem convidados a saírem da escola por abandono, coisa que acontece e pode acontecer, porque o sistema registra a presença de vocês, registra o quanto de tempo você viu o vídeo, registra tudo. Então, se caso vocês não quiserem ver a aula, põe o celular para ver a aula, joga o celular na cama, ignora. Ou tira a muta a aula, dá para mutar ali, eu acho que dá para mudar. Muta a aula, deixa rodando no programa de fundo ali, rodando o vídeo. Vai ver seus animes, vai jogar videogame, vai fazer alguma coisa enquanto roda a aula lá. Pra você não ser prejudicado. Quantas aulas, cara pálida, para eu dar a presença para vocês? 50 minutos. Uma aula de 50 minutos. Os outros dois tempos do Orientação de Estudos eu uso de plantão de dúvidas. Se tiver dúvidas. Se não tiver, ele fica aqui. Eu não vou mais pegar a câmera escura, eu vou só cortar o microfone agora, porque câmera escura é preocupante, é, é como se eu não estivesse trabalhando. Se eu estiver com a câmera aberta, eu estou aqui ainda. Então, pelo menos isso, né? Estou aqui implantando dúvidas, não tem dúvida nenhuma. De boas, estou dando a minha aula, estou gravando a minha cara enquanto eu mexo no computador. Faz parte? Agora, é, então eu vou manter a gravação da câmera mesmo. Eu estava aqui mesmo, mas eu estava a câmera cortada para não ficar, entendeu? É constrangedor. Está aqui mexendo no computador, mas eu vou deixar a câmera aberta mesmo, foda-se. Aí o ponto é. O ponto é que nas duas últimas aulas, que são duas aulas de uma de 50 e uma de 30, para fechar o total de 1 hora e 20. É, mora e pouco, dá duas horas e dez a orientação de estudos. Por que, que dá duas horas e dez? São duas aulas de 45 minutos, mais uma aula de 45 minutos. Na verdade não dá 2 e 10, não, dá 12 15. 2 horas e 15. 2 horas e 15 de aula. E nos vídeos aqui são 50 50 50 50. 50 50 e 50 dá 1, Cento... peraí, minutos, né? Tá, dá, dá 150 minutos. Se eu tenho que dar três aulas que computam 135 minutos, então acaba a terceira aula 15 minutos antes. Porque o total de minutos que eu tenho que dar aula é 135 minutos. São três aulas. E o total de vídeo gravado é 150. Mas a última aula eu corto com um plantão de dúvidas menorzinho. Então ela tem 35 minutos de duração. Não tem 50 minutos de duração, tem 35. Então essa é a lógica que eu fiz para manter um horário de trabalho razoável. Lembrando, as duas últimas é plantão de dúvidas. O plantão de dúvidas só existe se tiver dúvida. Até o presente momento, com zero aluno vendo as aulas, a única pessoa que postou alguma coisa no chat fui eu mesmo. E a Sandra também, que é a professora aqui de, de orientação de, de, de eletiva de vocês. Ela é eletiva. Ela postou umas coisas aqui. Ela fez um vídeo igual o meu. Ela achei engraçado. Ela fez um vídeo aqui de tela preta. E um vídeo meu não é tela preta, que é o primeiro. Os dois os seguintes são tela preta. Eram tela preta, né? Era. Agora não vou ser mais. E a Sandra. A Sandra também postou uma aula aqui. E a aula dela é tela preta. A aula dela é tela preta. Então, ela não teve nenhum áudio, nenhum vídeo na aula dela. Ela fez a aula dela... E de... ah, ela postou uma aula aqui recentemente. Vamos ver, vamos ver. Tela preta. A aula dela é tela preta. Então ela copiou. Ou tem áudio aí? Áudio. Não, ela não tá falando nada. Não tem áudio, não tem vídeo, é tela preta. Ela copiou o meu estilo. Então, mas, claro, entretanto, porém, não sei o que lá, ela, ela deu a matéria aqui, pelo menos, né? Ela passou a matéria na, no, no chat. Se isso funciona ou não funciona, se é coach ou não é coach, se é varza ou não é vars, se é aula ou não é aula, aí cabe a vocês discutirem, eu não sei. Ela improvisou do jeito dela. No meu caso particular, eu faço as minhas aulas, e é a orientação de estudos, usando um material aqui que eu peguei emprestado, literalmente emprestado, da, da Pei. Porque não deram material para mim dar aula de orientação de estudos. Me falaram, dê aula. Eu olhei assim, que aula que eu vou dar? Tem é livro didático? Não, não, não sou formado em um curso de quatro anos para dar orientação de estudos. O que, que eu faço? Eu peguei o material da Pay e tô improvisando. E tá assim desde o começo. E aqui no caso, a minha última aula, foi aula 8, que eu errei, eu pus o número errado aqui sem crer. Eu me embaranei naquela aula, eu lembro disso. E eu dei. É som um, não é só para ver o vídeo mesmo, o cara saber onde eu tava. Eu fiz até o fim de uma certa página do PDF aqui. Eu falei de conceito, estrutura conceitual, alguma coisa do gênero assim, esquematização. Eu sei onde eu estou. Nossa, não era para subir tela. Eu sei onde eu estou agora para continuar a aula agora. E eu tô com preguiça de dar aula, mas eu vou dar aula. Tô enrolando um pouquinho mais aqui, tá? Mas agora eu sei de onde eu tenho que começar a continuar a aula, a minha aula, né? Então, mas enfim, só terminando aqui o que eu estava explicando. Se vocês levarem falta, eu não sei... E vão levar, porque eu tenho que dar falta, porque o sistema computa as faltas de você automaticamente, né? Automaticamente não, mas ele sabe que se faltaram. Eu não sei se falta coletiva, da classe não vir, é, gera falta na aula. Porque é uma coisa que eu não tenho essa, essa resposta. Tem essas faltas coletivas, onde a sala inteira não aparece, por que, que eu vou dar falta para... Para todos, vai exonerar todos os alunos, a classe inteira vai ser expulsa? É surreal, você não pode ir. Assim, os alunos não viram as aulas de orientação de estudos e no, no centro de mídias. Ninguém viu por um, seis meses. Acumulou as faltas que estouravam o limite de faltas. A classe inteira vai ser expulsa? Quer dizer que, digamos que tenha dez segundos anos na escola. Nenhum aluno dos 10 segundos anos na escola viu aula nenhuma de extensão. Vai expulsar 10 segundos anos? Vocês perceberam a incoerência? Se vocês não verem as aulas, eles não podem expulsar a sala inteira. Não pode. Não faz sentido. Não faz sentido. Vocês podem fazer essa anarquia. Não tem como eles expulsarem uma sala inteira. Não tem. Não tem. As faltas vão ser é... apagadas. Quando elas forem apagadas, e alguém vai apagar, não sou eu que vou apagar, porque eu estou trabalhando aqui, seguindo a regra, idiota, imbecil, que eu acho que é uma regra imbecil, mas eu vou seguir a regra. Mas alguém vai ter que quebrar a regra. Quem vai quebrar a regra? Coordenador. Quem vai quebrar a regra? Diretor. Diretor de ensino. Governador. Não sei quem vai quebrar a regra, mas vão ter que quebrar a regra, porque você não pode expulsar uma classe inteira por não ver a aula. Não dá. É impossível. É incoerente. A sociedade não aceita. E os alunos não aceitam. Não pode expulsar todos os segundos anos de uma escola. Não vejam as aulas se não quiserem. Se tiveram ver esse vídeo. O problema é de vocês. Entendeu? Vocês escolhem a liberdade de vocês. É a anarquia de vocês. Falta coletiva. Não tem como expulsar vocês por causa disso. Eu, pelo menos, acho que não faz sentido. Então vocês podem colapsar o sistema de extensão. Até quando vai ter aula de extensão, professor? Até quando vocês não colapsarem ele. E aí quer dizer que eu não vou ser atribuído à aula de extensão mais. Eu não vou ter essas aulas atribuídas. Quer dizer que eu não vou ser pago por isso. Quer dizer que eu vou perder dinheiro. Mas eu não ligo de perder dinheiro, porque isso aqui não é aula de verdade. Não. Tá de boas. É, eu vou ter que procurar outras aulas, porque isso aqui não funciona. Esquece. Não funciona. Se passar a funcionar, aí a minoria é prejudicada. Quem é a minoria? Ah, digamos que uma classe de 40 alunos, 30 alunos vêm, 35 vêm a aula de extensão, vêm as aulas de projeto de vida, vêm as aulas de eletiva, vêm as aulas de orientação de estudos, mas alguns não vêm. Esses alguns, meia dúzia, podem se ferrar, porque a maioria vê. Então, eu até acho válido ninguém ver. Eu tô falando isso dando aula, gravando. Tá? Acho válido mesmo. Então, é o seguinte, ó, é... eu não posso punir vocês. Quer dizer, eu vou punir vocês, entre aspas, por causa do sistema, para não me dar problema. Eu também não posso dar migué, porque se eu der migué, eu me ferro. Como eu falei, eu sou exonerado gratuitamente. Então, eu vou seguir na linha mais ou menos. Se eu puder proteger vocês, eu protejo. Se o coordenador falar, não, porque se eu eles, quero que você corrija e dê presença para todo mundo, eu faço. Na hora, falo, beleza. Presença automática para todo mundo. Não existe extensão mais. Finge que existe, não existe extensão mais. Ah, mas a avaliação é conceito. Tem alguma avaliação que você tem em material sobre os alunos? Não, não tem. Ah, mas não tem, vai dar problema. Que dê. Porque vai dar bug. Então eu dou a presença para vocês, não tem atividade? Que aula é essa? E que atividade eu vou dar em orientação de estudos? Nem é uma matéria de, de, de nota, é uma matéria de conceito. As matérias de, de extensão são todas de conceito. que implica que elas são praticamente optativas. Porque o conceito não reprova. Reprova é falta. E se eu for impedido de dar falta, não interessa se você tirar um conceito vermelho, não interessa se tirar o um conceito amarelo ou verde, porque se eu não dou falta para vocês, se eu não dou falta para vocês, é, eu não posso é, dizer que eu dei aula, lógica é essa. Então, pelo menos as faltas eu computo até onde for necessário. Para além das faltas as notas, no caso dessas matérias, não são tão importantes e não são relevantes no ponto de vista de progressão de estudos. Ok? Tem isso também. Então... Tá muito chato ficar gritando, Maria. É... Então tem esse detalhe. E aí? E aí que, sendo sincero, sendo bem sincero, o máximo possível, eu não tô nem aí pro resultado das aulas, eu não tô nem aí pro conteúdo das aulas, eu só estou esperando que não me roubem o dinheiro que eu já ganhei, porque eu não quero ter que devolver dinheiro. Eu dei as aulas, caramba, eu tô trabalhando aqui, perdendo tempo, fazendo as aulas, montando aula, falando com vocês. E eu tô trabalhando? Eu vou retomar uma dia de volta? Tá sacanagem com a minha cara? Vai ver todas as aulas gravadas, hein? Tenho prova no YouTube, tá? Todas as aulas gravadas com o esse no YouTube. Eu gravei as aulas que eu estava dando. Eu tenho prova material, não preciso nem do centro de mídia. Mesmo que eles apaguem todas as aulas do centro de mídia, eu tenho provas aqui, materiais que eu gravei com OBS. Então eu vou lá no juiz e falo: olha, eu trabalhei, porra! <laughs> Caramba, por que você não vai me pagar? Eu tava trabalhando! Lazarento. Ah, mas essa aula que você não deu é porque você deixou a tela preta. Essa não gravou. Aí rodei, porque eu não gravei não. Aí não tem prova material, que são as duas é, plantões de dúvidas do Eventos dos Estudos. Então eu perco parcialmente o dinheiro, sim, eu perco parcialmente o dinheiro e tem outras aulas aí também que eu estou gravando tela e não gravando com o vídeo do, do BS é porque são direitos autorais e tal outras coisas assim eu não tô gravando não e a plantão de dúvidas eu também não estou gravando não é, Nas outras aulas que eu comecei agora a fazer plantão de dúvidas e debates também não estou gravando então eu posso me ferrar por causa disso mas pelo menos a parte onde eu tô falando expondo as coisas eu gravo o que gera provas de que eu trabalhei então é isso mas enfim, tantos pepinos em relação à minha carreira, quantos pepinos em relação à minha avaliação, é esses os esquemas. Se vocês eram alunos que não viram a aula até agora não vão ver esse vídeo, quem vai ver esse vídeo é o cara do YouTube, é curioso aleatório ali que tá dando um de gente boa, porque é gente boa pra caramba. Tem aula que não tem tá nada a ver com ele, <laughs> não tem nada a ver mesmo, sobre uma coisa que também não tem nada a ver com ele, simplesmente porque ele tá entediado. Agradecido demais por você que tá vendo isso aqui. Se é que tá vendo, dá um oi para mim saber se tá, tá vivo aí. É, no, no, no comentário no YouTube. É, se não estiver vendo, se des... apenas dá um clique no vídeo, grato, do mesmo jeito. Foi mal se foi um, sem querer, foi um clickbait sem querer, porque o título do vídeo tá no YouTube. Se é um canadense aí que está curioso com o um vídeo de um brasileiro aleatório e clicou sem querer e deu um view no meu vídeo, foi mal aí qualquer coisa. Acontece bastante no YouTube de você ter um vídeo de um outro país e você ser sem querer acabar tropeçando no vídeo. Ah, eu sou de Egito, mas cliquei no vídeo de um brasileiro dando aula de letiva. Acontece, cara. Eu já fiz isso várias vezes. Eu sou um brasileiro clicando num vídeo de um árabe qualquer lá, dando uma música estranha qualquer. A música até faz sentido, né? A aula não faz. Mas enfim, YouTube. YouTube é assim, funciona. Aí, pessoas, então é isso mais ou menos, a explicação. Agora eu vou compartilhar a tela, cortar a webcam e passar pro PDF. E depois eu testo o som do sistema também, que eu quero compartilhar essa porcaria. Da última vez, deu errado. Deu muito errado. Deu muito, muito, muito errado. Eu vou ver se eu consigo aqui fazer as coisas depois, depois. É que eu vou deixar o anime aqui ligado mesmo, porque eu tenho um negócio que eu quero testar depois. Mas é pra depois, não é pra agora. Eita, coisa, fiz errado. Então, compartilhando tela, agora vocês estão acessando esse lindão PDF aqui. Aqui foi onde eu parei na sala anterior. Na sala anterior, não. Na aula anterior. Na aula da sala anterior, nossa. Na aula da sala anterior, que é o 2F. Vocês, meus filhos, meus amigos, meus alunos, vão lá para cima porque a gente vai começar do zero. Página 48 do PDF. Página 51 aqui em cima. Não sei porque varia, mas varia. Eu tinha terminado aqui, se eu não me engano, com vocês, isso aqui. Era esquematizações lá. Agora a gente vai fazer atividades de mapas conceituais ou conceituando os mapas. Eu não vou brincar muito, eu vou ler reto aqui porque eu não quero perder tempo. Porque eu já gastei muito tempo falando de teorias adversas com vocês na, na explicação. Então, temos aqui, sugerimos a ver atividade que é de outro professor interdisciplinar. Não existe isso, não tem como isso aqui é material de um bagulho que não tem nada a ver comigo. Então, pula essa parte. Começamos aqui, 2.2, explicando os mapas conceituais. É, para as atividades propostas, é importante explicar para os estudantes que são mapas conceituais. O que são mapas conceituais e a sua importância para os estudos? Diferenciando-os dos esquemas e mapas mentais, para que não haja conflito de informação ao realizá-los. Então, o que são mapas conceituais? Mapas conceituais são o seguinte, pessoas. Então, compartilha a tela, então vocês estão vendo junto comigo. Então vamos para o Google, tá? Googlezinho, Googlezinho, mapa conceitual. Tem Wikipedia. Eu peguei isso aqui na aula passada, eu já fiz isso, então eu vou pegar de novo para explicar de novo para vocês. Mapa conceitual e mapa mental. Mapa esquemático era a coisa mais simples, bem mais de boas, que era aqueles que a gente trabalhamos na aula anterior. Aquele que tá com a bocadinha. Então, aquele mapa que trabalhamos na, na aula anterior era o seguinte, ó. É esse esquema aqui. Você tem que gritar para todo mundo ouvir, Lazarino. É... Bom, eu ouço, não, vocês não estão ouvindo. Mas. Então, mapa de aprendizagem, esquemas e problemas, tá aqui que vocês podem ver no PDF. Eu expliquei isso aqui na aula passada. Expliquei na aula passada, e aí teve todo um esquema aqui de fazer um representando as ideias do texto e esquemas de organização de estudo. Ó. Esquema simples. Onde você apenas computava as ideias principais. Agora vamos fazer um esquema mais complexo, chamado mapa conceitual, onde você não apenas computa as ideias principais, onde você não apenas lapida as informações de acordo com as referências dos textos, mas você faz a seguinte: coisa, que nem está aqui gravado nessa página linda do Wikipedia. Mapa conceitual. Eu vou copiar isso aqui e colar para vocês no chat, como eu fiz na outra turma. Sugiro que vocês leiam isso com afinco, com vontade, para conseguir fixar o conteúdo. Também vou fixar já aqui no link o mapa mental para vocês também fazerem a mesma coisa. Ler com afinco o conteúdo do Wikipédia. Porque eles ajudam você a se orientar na explicação do conteúdo da aula. Beleza, pessoas? Mas indo aqui para o mapa conceitual junto à Wikipédia. Temos aqui então ferramentas administrativas de organização e representação do conhecimento. É isso que é um mapa conceitual, uma ferramenta administrativa para organizar e representar o conhecimento. Simples assim. Isso é uma definição. Fixa e essencial do mapa conceitual. É utilizado em vários momentos, mas isso aqui é a única coisa que você tem que saber. É a definição ou uma ferramenta administrativa para organizar e representar o seu conhecimento. Como ele se é, aparece, demonstra na realidade? É exatamente isso que eu vou mostrar para vocês. Isso aqui é um mapa conceitual. Está em espanhol, infelizmente, mas a ideia é essa: tem é um conceito central, tema principal, um ponto de fuga, um desdobramento para um lado, um desdobramento para o outro. Cada desdobramento tem outros desdobramentos particulares ou circunstâncias de detalhes específicos que constituem a identidade desse elemento aqui. Esse aqui é constituído como completude, ele é a, o conceito-chave, o conceito ponto de fuga. Esse é um conceito é, secundário. No entanto, o conceito secundário é descrito, é essencialmente é, preenchido por esse tipo de coisa aqui que está escrito aqui. Eu não vou ler essas bodegas. Aqui tem outros desdobramentos também do conceito principal, que também tem descrições subjacentes, conceituais, que vão é, aprimorando a fixação de conteúdos. Cada conceito aqui tem uma, um significado e um propósito, que garantem densidade para esse segmento. E esse segmento somado com os outros segmentos garantem densidade para a palavra-chave, que é o tema central e o ponto de fuga de um mapa conceitual. Em vez que ele é apenas uma seta, tem vezes que ele é uma seta tripla. Tetra tripla, com vários momentos que se interconectam. Esse, por exemplo, ele está interconectado aqui e ele vai direto para cá. No entanto, vocês podem ver que ele também pode ir direto para cá, que vai dar nisso aqui. Então temos aqui um organograma, um gráfico de organização, que também tem a ver com isso aqui. Então você faz esse mapa conceitual. E esse aqui, por sua vez, em roxo, vai para esse aqui. Então, vocês veem que viram uma espécie de labirinto de informações concatenadas, que vão progressivamente com uma quest, com uma missão, organizando o conceito-chave em seu desdobramento de realidade. desdobramento de realidade é a eficiência e eficácia desse conceito-chave em efetivar a sua função originária. Se é um mapa de estudos, é o quanto você decorou o conteúdo. Se é um mapa de organização administrativa, é o quanto essas tarefas segmentadas conseguem. Otimizar a eficiência do produto final. e Enquanto elas estão interconectadas, às vezes mutualmente interconectadas, às vezes, direcionalmente, e estão fortalecendo umas às outras. Tudo isso dando em um monte de coisas complexas. Aqui, por exemplo, é fonte daqui com aqui. Como está em espanhol, eu não vou nem tentar ler. Mas pensem que fosse, sei lá, uma coisa legível. Programa e alguma coisa com desenvolvimento. Que dá em produtos em desenvolvimento. Algo assim. Então, é um setor secundário-terciário, que é o secundário, que é o terciário da, do projeto. Aqui tem outros momentos, suporte, blá, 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 definições conceituais de cada um dos, dos círculos centrais que preenchem a identidade do mapa como um todo. Isso é entendido. Aqui tem a parte mais mental, mentalista, de moralizar, de, de ter força de vontade e outras coisas, e de técnicas estratégicas também. Então, tem parte estratégica, tem parte mais pragmática, de mão na massa. Tem parte mais é de, de oferecer a função para outros, é como a é é nome disse, é delegar, delegar a função. Tem vez que você delega a função, tem vez que você executa a função. De todo modo, isso aqui como um todo é um mapa conceitual de uma realidade de projeto. E esse projeto tem um objetivo e um resultado definidos. E esse mapa conceitual é exatamente isso que essa aula quer ensinar. E a aplicação dele nessa estrutura de software, no caso. Então, leiam aqui para nós, para nós, vocês mesmos. É, por favor, leiam aí ah, e aprendam que é um mapa conceitual, porque a aula é essa. para que se usa um mapa conceitual, você me pergunta? Você usa ele para fazer é, otimização de, de fixação de conteúdo, fixar conteúdos. Tipo assim, você faz o um mapa conceitual do estudo de história que você fez do bimestre inteiro. Ah, estudei Revolução Francesa, estudei Revolução Industrial, estudei Guerra Civil Americana, estudei Guerra de Independência dos Estados Unidos. Estudei a abolição da escravidão nos Estados Unidos, entre outras coisas. Você faz um mapa conceitual, o que interconecta o que, quais agentes e pessoas estão envolvidos nesse momento histórico, descreve um pouco os momentos desse momento histórico, por exemplo. Ah, George Washington estava envolvido na independência americana, aí você descreve a idade que ele nasceu, a idade que ele morreu, a é, cidade que ele nasceu, sei lá, eventos importantes que participou. É, essas coisas são é, memorizações, conceitos chaves para sintetizar o conteúdo do estudo. É fundamental o mapa conceitual nesse sentido. É muito legal. E o que é um mapa mental, você me pergunta? O mapa mental é um pouco mais abstrato. É um pouco mais fantástico, um pouco mais livre. Está muito pequeno aqui, mas é uma espécie de ter um ponto de fuga, um ponto de motivação, de inspiração, onde você organiza suas ideias, desdobrando ela num brainstorm. O que, que é um brainstorm? É um pensamento livre sobre os conceitos. Diversos envolvidos ao seu redor. É uma coisa mais exploratória, mais é, imaginativa, mais. Pode -se dizer. Pode ser também uma coisa esquematizada assim? Pode. Pode. Isso aqui é um programa de mapa mental como um projeto fixo. É mais conceitual que mental. Pra você ver como o um negócio é complicado. Olha o quanto isso aqui vai. Entendeu? Se é a gerência de empresa. Gerência de fluxo de mercadoria. Isso é muito divertido, mas muito complicado. Quem gera empresa e administra, faz logística, as coisas, tem todos esses fatores aqui em momentos. Coisas que implicam umas às outras, coisas complexas. Mas não é esse o ponto do mapa mental que eu quero explicar para vocês. Eu quero explicar para vocês que o mapa mental tem um ponto de fuga, ponto nuclear, e ele tem vários segmentos: segmento emocional, segmento de ação, segmento de planejamento, segmento de previsão de futuro e de... Entre outras coisas que vocês podem pensar como um mapa da mentalidade. A definição de um mapa mental é a seguinte: ó. eles procuram representar com o máximo de detalhes possíveis o relacionamento conceitual existente entre informações que normalmente estão fragmentadas, difusas e pulverizadas no ambiente operacional ou corporativo. A ideia é você organizar na sua cabeça as informações e conhecimentos que você tem e tentar pensar sobre eles e a interconexão entre esses conhecimentos, como se você estivesse fazendo uma espécie de Reconstrução de um ambiente Pensa no seu quarto Imagina o seu quarto, mas você não está nele Imagina o seu quarto, mas você está na sua, você está no supermercado Comprando alguma coisa Agora se imagina na sua casa Não no seu quarto, imagina na cozinha Está no supermercado comprando alguma coisa Faz o um mapa mental da sua cozinha Rememora a sua manhã Quando você estava na sua cozinha E vê quais ingredientes Quais é... alimentos ou... ou coisas Que estão faltando na sua cozinha Tá faltando açúcar? Tá faltando óleo? Tá faltando sal? Tá faltando produtos de higiene básica? Tá faltando feijão, arroz? Não sei. O mapa mental é uma organização com ponto de fuga. Qual é o ponto de fuga? Minha cozinha. O que, que tem dentro da minha cozinha? Ingredientes de mais diversos. Quais ingredientes estão faltando na minha cozinha? Isso é um mapa mental. Você pode ter isso anotado num bilhetinho, que é um monte de. aqueles bilhetes que você vai para fazer compra, né? Que é, é a lista de compras. Você pode ter uma lista de compras que não é um mapa mental, mas é um mapa conceitual. Pode. Então, qual a diferença do mapa mental para o mapa conceitual? A complexidade. Porque o mapa mental ele é mais é, simples normalmente e ele é mais é, dependente de um, de um esforço. E o mapa conceitual, o mapa conceitual é claro e distinto, está armazenado como um registro. E é um registro mais detalhado e mais pertinente. O mapa mental é apenas mais pragmático. O mapa conceitual é mais é, completo, pode dizer assim. Eu, pelo menos, estou segmentando desse modo. Então é isso. Você ilustra as ideias, os conceitos e tal, e tal, e tal, e forma essa, esse castelo na sua cabeça, essa imaginação, na sua mente, para você traçar os objetivos que você quer conquistar e organizar as suas, suas ações em direção a esses objetivos. Você pode fazer desenhando ele mesmo. Nem aqui é dito. Desenhe o um mapa mental. Vamos desenhar o um mapa mental? Vamos, vamos desenhar o um mapa mental. Aí tem várias segmentações, vários desdobramentos, várias coisas. Eu não sei se estou explicando direito, porque eu nunca estudei isso na minha vida. Eu estou apenas improvisando aqui. Mas espero que esteja razoavelmente coerente, porque, sendo sincero, eu nunca estudei isso na minha vida. E é uma coisa nova para mim. Ah, essa porcaria travou o cronômetro de novo. Que raiva, esse cronômetro travou o dia inteiro comigo hoje. Eu comecei às 6h10, 4h10 mais ou menos. Eu tenho até as 4 quatro, ah, quatro e 10 Eu comecei 4 10 eu tenho até as 5 horas da tarde ah, Até 5 horas da tarde Eu tenho mais ou menos 20 minutos de aula Espero eu, né? Porque eu não lembro essa bandega desse cronômetro parou de novo Terceira vez que isso acontece hoje já. Porno. É, me atrapalha isso aqui, porque daí eu não consigo saber quanto tem de aula pra dar ainda. Ai, eu vou Aí pode cair aula no meio, dando aula no meio. Ah, ah, filha da mãe. É, enfim, seguindo aqui. É, opa, isso aqui é outra, outra matéria. Então, apresentei o mapa conceitual o mapa mental. Vamos prosseguir. Estudante. o um mapa conceitual é um organizador gráfico que representa visualmente as relações entre conceitos, ideias e suas relações existentes para tornar visível o contexto do tema abordado. O que eu disse não foi? É um organizador gráfico, que representa visualmente as relações entre conceitos, consistindo em uma importante ferramenta de estudos a fim de favorecer a aprendizagem. Ele foi desenvolvido por esse cara chamado John, Joseph Novak e sua equipe em mil, mil, 1972 em Itaca, nos gringo, como uma forma de instrumentalizar a teoria de aprendizagem significativa de David Ausubel. No entanto, estudante, nesse momento você deve estar pensando qual a diferença entre mapa conceitual e esquema que era o que a gente viu aula passada? Se ambos são representações gráficas, Muy bem. Vamos esclarecer isso e partir das características do mapa conceitual. Características do mapa conceitual. Ele é mais completo que o esquema o esquema mais resumo, de texto. Ideia central é o ponto de partida e deve estar acima dos demais elementos da hierarquia. Conceito. A ideia central poderá ser fragmentada em unidades menores, como vimos lá no exemplo, que ajudarão na compreensão total do esquema. Hierarquia. No topo se localiza a ideia central e os conceitos gerais. Palavras ou frases de ligação. Localizadas nas linhas que conectam os conceitos ou significados. Elas são concisas e geralmente contêm verbo, mas podem conter substantivos, preposições e conjunções. Palavras ou frases de ligação. São aqueles momentos intermediários lá que são conectores de uma ação para outra. Tipo, um... quando você vai pegar o ônibus, o ônibus é uma zona de conexão, é uma fase de conexão. Eu estou em casa, casa é um momento, trabalho é outro momento. O ônibus é uma linha de conexão. Eu me conecto na viagem. Então, esses bagulhos conectores são esses conceitos de conexão. Eles são secundários, mas são importantes porque eles te locomovem para outro ambiente, para outro conceito. Como se você estivesse num ônibus. Possui proposições. Ideias que representam uma unidade de conhecimento ou de significado sobre o assunto estudado. Beleza? Então, é isso aí: proposições. Ideias representativas com máximas de conceitos, ideias significativas. Agora que você conhece as características do mapa conceitual, vamos ver para que ele serve. Mapa conceitual. Para quê? Aí vamos ler aqui direto, tá? Para facilitar a aprendizagem, para organizar conceitos, para entender melhor o conteúdo e criar guias de estudo. Ele também serve para fazer anotações, sintetizar informações, resolver problemas. Ele também serve para planejar o estudo, representando a relação das ideias e criando conexões mentais para reter conhecimento. Então tem essa pequena. É, descrição é, utilitária do que o um mapa conceitual é para que, que ele serve. E aí tem esse gráfico aqui, interessante, que dá em aprendizagem, anotação, estudo, conceito, informação, relação de ideias, conteúdo, problemas, conexões mentais, e estudo e conhecimento. Isso é um mapa conceitual. E continuando, vamos para 2.2.1, complementando o um mapa conceitual. Leia o que foi elaborado sobre mapas conceituais e ajude-nos a completar o mapa conceitual a seguir. Eu particularmente não sei completar esse mapa, então eu deixo apenas como sugestão de leitura. Vamos aqui pensar alto sobre ele. Eu não vou completar isso porque eu não entendi essa atividade. Mapa conceitual, um organizador gráfico, blá blá blá, as relações entre conceitos, blá blá blá, constituem, blá blá blá, para favorecer a, blá blá blá. É... Mapa conceitual possui uma ideia central que é segmentada em unidades, blá blá blá, que, blá blá blá, os conceitos, ah, blá blá blá. É essa lógica. Eu não sei preencher isso não. Querem preencher? Preencham aí por mim. Fala, me entrega, me dá um oi aí, me dá um feedback. Me ajuda, porque eu não vou fazer essa atividade agora nem lascando. Eu poderia até tentar fazer, mas não quero. Então, seguindo. Dois por dois por 2.2.2.2. 2.2.2.2.2. Por por Construindo seu mapa conceitual. Aqui é a prática, mão na massa. Era curé, no seu caderno. Um conteúdo que você aprendeu durante a aula e faça um mapa conceitual sobre ele. Qualquer conteúdo aí. Geografia, história, português, matemática... É pegar uma ideia central, um conceito fixo, uma... um ponto de fuga. Nem que seja, sei lá, a sua primeira relação afetiva amorosa. Você pode fazer um mapa conceitual das suas relações afetivas amorosas. Ou seu primeiro animal de estimação. Características do animal de estimação. Animal de estimação morreu, porque eu peguei outro animal de estimação? Porque eu estava carente. É, ou eu ganhei outro animal de estimação de um amigo. Aí entra o amigo como fator ali preponderante na... no mapa conceitual. Esse amigo me deu animal, alguém, outro animal de estimação, eu deu um nome para ele, brinquei com ele, levei ele no parque, mas também morreu. Aí tem um outro animal de estimação, outras características, agora é um porco, antes era uma vaca, depois é um, um ca uma cabra, depois é um gato, depois é um sapato, depois eu resolvo criar um peixinho dourado, e por fim eu crio uma ameba no um laboratório, porque eu viro um biólogo. Então tem todo o um mapa conceitual do como foi a sua trajetória, de como você criou animais de estimação em cativeiro, incluindo a si mesmo, porque você é um animal. Então você só já manta. É um animal de cativeiro que se autocriou e está dentro do seu próprio mapa conceitual. Então você pode fazer um mapa conceitual aqui do, no seu caderno, colocando você como sujeito e objeto dentro da, da história. Ok? Tem é isso também. Então estamos lá. É, então, Lembre-se que este mapa conceitual irá ajudá-lo em seus estudos. a Estudar a meba, estudar sapatos, sapato, estudar a cabra, estudar a zebra e os animais de estimação, incluindo você mesmo. Você poderá fazer um mapa conceitual no seu caderno ou em uma folha suficiente separada. Depois se quiser. Se quiser compartilhe com a sua, com a sua turma. A sua turma não existe e eu não quero compartilhar. Então foda-se. É, para você, professor, o mapa conceitual pode ajudá-lo no planejamento das suas aulas. Para que serve o mapa conceitual? É, para isso serve. O mapa, observe o mapa. O mapa conceitual pode ajudá-lo no planejamento suas aulas. Para isso observe o mapa conceitual a seguir. Eu não uso o mapa conceitual no planejamento da aula, como você pode perceber, minha aula é aleatória, completamente desorganizada e caótica. Mas vamos ler. O mapa conceitual ajuda a organizar. Conceitos para entender melhor conteúdos e planejar aulas. E facilitar e planejar estudos e facilitar o entendimento. Ele também é para ajudar a organizar o conhecimento para relacionar tópicos, podendo ser utilizados por estudantes, melhorando o aprendizado ou por professores a facilitar e facilitando a explicação. Então, esse é um mapa conceitual básico aqui, um elemento de, de planejamento de aula que eu não utilizo, eu não pretendo utilizar praticamente nunca. E a última página, por sorte, por sorte, por sorte, é esta página. Ela diz o seguinte: ó, para saber mais. Você é curioso. Professor, incentive a ampliação do repertório dos estudantes sobre mapas conceituais por meio do software sinap disponível. Se não me engano, o software estava bugado da última vez. Vamos ver. Não, tá online, tá online. É, software aqui tá ok e aqui está ok. É, tá, tá ok. Esse software aqui eu vou bater um copiar colar Eu vou colar no chat de vocês. Você que eu vou colar também, tá tudo ok, tá planejado, tá bonito, tá bacana, tá bacana, tá legal. é o seguinte, ó. Incentivo a ampliação do repertório dos estudantes sobre mapas conceituais por meio do software CIMAP. Disponível em simap.com, sei lá o que, sei lá o que, sei lá o que. Acessado em março de 2001. Os estudantes podem criar mapas conceituais online acessando o site do Canvas. É, Canvas, na verdade. Disponível em blá, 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 blá. Acessado em março de 2001 também. Então é o seguinte, galera. Agora indo para o site, isso aqui fica para a aula que vem, mapa mental. Como assim, a aula que vem? Esquece aqui por enquanto. A gente vai para o mapa conceitual tá no Canvas. que se eu não me engano é pago, tá? É meio broxante, mas tem que pagar essa bodega aqui. Mas façam um registro, brinquem com o sistema deles, vejam que é gratuito, que não é gratuito. Explorem o cenário. Ok? Porque eu, particularmente, não irei explorar bodega nenhuma. Só vou bater uma cópia no link e jogar no chat. Cor, Eu não quero fazer isso, eu estou com preguiça. Então, opa, bagulho errado. Amba, mapa conceitual. né? No último. Baixe esse aplicativo aqui que eles sugerem e faça a mesmíssima coisa. Crie um mapa conceitual dentro desse sistema de, de aplicativo. Esse aplicativo de construção de mapas conceituais. Ok, tarefinha para vocês. Professor, eu não quero fazer mapa você tá... eu sou preguiçoso. Não faço. <laughs> o problema é Professor, eu não vi essa aula, eu estou aqui de ouvinte, mas eu não vi sua aula. Eu faço. Não, não viu? Não viu, não viu. Vou fazer o quê? Chorar as pitangas aqui? Porra, essa aqui tá... Tô... Ah tá, essa aqui é divertidinha. É, enfim. Temos aqui mais oito minutos de aula. Eu terminei o PDF, avancei pra caramba, fui rápido pra cacete, corri um monte. Expliquei razoavelmente, razoavelmente com o mapa conceitual, acho que foi razoavelmente bem feito que eu fiz. Por aquilo que parece, eu tô orgulhoso da minha aula. Tô orgulhoso, achei que foi uma aula boa. É, uma, uma aula que eu já dei uma vez, então acho que melhorou. Da primeira vez era fraquinha, da segunda tá melhorzinha. E o que eu vou fazer agora, meus filhos? Agora eu vou. Filha da mãe. Não, eu não vou, eu não vou ler isso aqui agora, não. É. Agora eu vou. Eu vou. Eu vou enrolar por algum tempo para dar 50 minutos de aula. Eu não sei se isso aqui vai bater o cronômetro ali ou não. O cronômetro tá, tá... literalmente bloqueado for algum bug interno aqui, eu não posso falar nada contra isso. Eu não vou cortar a aula no meio, eu vou manter aqui a prosa até o fim. Então vamos falar sobre mapas conceituais aqui da, das coisas, como é que a gente fez, né? É, digamos assim, eu quero criar um mapa conceitual de um jogo de RPG que eu joguei. Pode ser. Ah, comecei Final Fantasy VII. Peguei o protagonista em tal cenário de tal cidade. Aí eu mostro lá, o mapa conceitual: protagonista, personagem central, quests que ele tem que cumprir personagens secundários relacionados ao personagem central. Se esses personagens secundários estão fazendo as mesmas quests, eles também estão ter conectado com as quests. As quests dão itens. Cada item vai para um personagem específico. O Cloud pegou uma espada. A Tifa pegou um soquete, lá, um soco inglês. A... O Bardock pegou uma machine gun. Aí o um mapa conceitual é: aos itens que ele ganha. Aí o personagem evoluiu de nível. Quando ele evolui de nível, abriu uma quest particular do personagem. Aí tem um segmento na história que o personagem vai lá tem a quest, a quest da Tifa, a quest da, da, da Edis, a quest do Claude, a quest do amigo do Claude, e. Acho que é Claude o nome é do protagonista, né? Acho que é. é. Então, você vê um mapa conceitual já aí um jogo de RPG. Aí você pega, tem a descrição, a história, o plot do negócio, vai descrevendo os momentos da história, a interconexão com os reinos, com um o poder político, com a dança do ventre, com os dedos, vai, vai abrindo o cenário o RPG do, da, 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 da Square Enix. De 1990, alguma coisa. É... 98, se não me Ou 96, não lembro. Enfim, é antigueira para cacete. Aí você pega esse RPG aí e faz o um mapa conceitual. Aí você vai fazendo as quests, aí tem o vilão, o vilão ofendendo, agredindo, destruindo coisas lá, e as consequências do vilão, vai anotando as consequências, cidade destruída, não sei que lá, amigo morto, não sei que lá. Aí você vai lá num lugar de, de evolução para você conseguir um item lendário. Esse item lendário que é as... o dega lá do, do jogo. Essa bodega do jogo te deixa fortalecido. Aí você vai voltar para o vilão. Aí você perde. Você tem uma, um arco ali de, de anticlímax. Esse anticlímax te gera para um outro arco. Que é o arco de maior, maior trabalho de, de, de treinamento. Esse treinamento deixa mais forte. Você ganha um aliado. Ganha um, um novo item. Esse novo item faz você voltar para o chefão. Esse chefão vai ser combatido de novo. E você vence o chefão. Entendeu é o que é um mapa conceitual? É jogo de videogame puro. É, é em mangá, você pega o personagem ali. Ah, é, o Naruto da vida da, da Folha estava ali, nasceu, era um menino judiado, triste, ele tinha uma, um demônio dentro do corpo, ele foi possuído pelo capeta, é, ele sofria bullying, ele, ele era abusado sexualmente pelos outros ninjas, Estou zoando, mas enfim. É, aí ele queria virar Hokage. Aí o objetivo dele é virar Hokage. Aí tem lá o ponto do Naruto, Naruto querendo ser Hokage. Aí o que, que ele fez para esse Hokage? Naruto virando ninja. Hokage é um objetivo distante, lá em cima do, do mapa conceitual mais distante, lá em cima. Aí todo o progresso de vida do Naruto, batendo no saco, Sosuke virando namorado do Sasuke, é, levando fora da Sakura, Katana Hinata, tendo filho, até ele virar Hokage. Então tem todo o esquema ali: o Rishimaru, é o Suzano, o Itachi, é, o Madara que é, Ubi, não sei o que lá, a vilã Kaguya, tudo isso, os conflitos, o mapa conceitual, depois de tudo isso, Hokage. Hokage lá no canto extremo, lá, uma setona gigante que dá um balão, vira tudo, faz uma rota bizarra, dá uma curva, dá um cavalo de pau e chega em Hokage. O Naruto. Mapa conceitual do anime. Mapa mental, eu acabei de fazer aqui falando. Mapa conceitual quando você põe no gráfico. Aí você tem o quê? Um roteiro fechado, que você vai usar para quê? Para produzir uma obra de ficção. A obra de ficção é exatamente isso. Você faz um roteiro. Protagonista, atos, eventos, momentos. É para escrever um livro isso. Para escrever uma novel, um mangá. É exatamente isso. Você cria o um macro-universo e os momentos. Depois você detalha os momentos. Capítulo 1. Um, Naruto, menino judiado, é, pirralho revoltado... Blá blá blá, tentando ser ninja e fracassando miseravelmente. Capítulo 2, Naruto virando o Genin, é, ganhando um mestre, que é o Kakashi, e o outro lá, que é o que seu nome adora, o cara do Lamén. É, ganhando um poderzinho, aprendendo a fazer clone de chutes de, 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 de clone, aprendendo a sei lá, o quê? Capítulo 3, Naruto, blá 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 blá. Que é o quê? A minúncia dos tópicos da história. E qual é o ponto de fuga? O nome do anime. Entendeu a lógica de um porcaria de um, organ de um organograma, a lógica de um, con de um mapa conceitual, para estudo é bom, para fazer projeto é ótimo, é ótimo. Memoriza, internaliza, compreende o cenário. Se quer fazer review de YouTube, eu devia fazer isso, mapa conceitual do anime, para ter tópicos de debate, para ter um roteiro. Eu faço isso nos meus vídeos do YouTube, mas nem lascando. Eu não faço porra nenhuma. Vou ver tá de gravação aqui para ver quanto tempo tem de vídeo. Tem, teoricamente, dois minutos de vídeo aqui. Então, eu faço isso pra fazer os vídeos do YouTube, dos roteiros roteiro das da, da, animes, para fazer as críticas de anime? Não faço, eu podia fazer. Porque isso mostra, esclarece, botas claras, a realidade do que tá acontecendo na obra. Muito louco, muito louco. Muito louco. Eu, quero, eu tô puto com esse negócio de timer, eu quero que ele zere. E eu vou deixar gravar mais do tempo, pra ver se ele vai estourar o tempo ou não. Ou se ele vai anular a aula automaticamente. Vai cortar no meio, assim, tipo um seco. Eu quero ver. Se eu cair aqui, tipo, queda de energia, sumiu o vídeo, esse negócio acabou o timer. Beleza? Eu vou descobrir isso agora. Eu não vou cortar a aula. Eu vou esperar acabar o tempo. Eu quero, tô muito curioso com isso. Aí, nas outras duas aulas, que é as duas metades, plantar de dúvidas, eu volto aqui. Copio e colo o texto ali no chat. Fico aqui mexendo no computador, respondendo mensagem, fazendo as treta que eu tenho que fazer aqui. Enquanto vocês mandam dúvida aí. Vocês invisíveis aí mandam dúvida para mim, tá? eu respondo invisivelmente, de maneira é, mental, mentalidade. Eu respondo pela minha mente, porque eu não vou escrever nem agir. Vocês ouvem a minha mente na cabeça de vocês, respondendo a dúvida de vocês, vocês transmitiram para mim através da mente de vocês, porque não existem aqui. É uma conversa Charles Xavier, do X-Men, tá? Beleza? Então é isso. É, quanto tá o tempo aqui? Vamos ver. Eu suponho... E nesse minuto só que vai cair. Tem. Tá no talo isso aqui, tá no talo isso aqui. O timer não tá contando, mas tá no talo isso aqui. Eu sei que tá. Eu tô curiosíssimo pra ver até onde vai. Essa bodega bugada me bugou no meio. Eu vou esperar. É, enfim, é mais uma menos isso, galera. Obrigadão. É, até a próxima aula da semana que vem. Se alguém ouviu isso, tirando as pessoas aleatórias do YouTube. Eu agradeço demais vocês, mas são aleatórios. E é isso aí, meu. É isso aí aí. E... Acaba logo o tempo infeliz. Se bater aqui mais de 50 minutos de gravação e tenho mais 30 segundos de gravação, tem que ter acabado o vídeo do YouTube. Tem que cair isso automaticamente. Se bater 50 aqui, eu comecei a aula antes de começar a gravar. A aula tinha que ter acabado, já Vamos ver, vamos ver. Não caiu, os 50 não caiu, não caiu. O cronômetro é travado. Eu suponho, sugiro, acredito que a aula está continuando gravada. Pode ser que eles gravem até 50, depois de 50 eles deletem o conteúdo. Ah, não, gravou mais de 50 minutos? Atropela. Pode ser. Aí tipo corta no meio assim, tipo o vídeo só tem 50 minutos e é o limite de gravação, o limite de comprimento dele. Ou não, ou ele se estende por mais de 50 minutos, 51, 52, 53. Como é que eu vou descobrir isso? Quando eu cancelar a aula, quando fazer finalizar a sessão. Quando eu vou finalizar a sessão? Exatamente daqui dois, 20 segundos. Vou fazer 51 minutos de vídeo, finalizar a sessão em 51 minutos. Quando eu finalizar, eu vou descobrir se ele tem um minuto a mais, ou se ele bloqueia em 50, eu vou descobrir isso daqui a pouco. Por experiência científica. Eu sou curioso pra cacete. Vamos lá, em 4 segundos. 3, 2, 1... Tchau, pessoas. Obrigado por me ouvirem, obrigado por me verem. Até mais, até a próxima. Obrigadão, pessoal do BS YouTube, galera. Espero que tenha sido útil pra alguém essa porcaria aqui. Agradeço demais e falou!